Once again the first base is a trend he's gonna hit the ground there is Cole called... oh! Cara, eu vou só resumir, tá ligado? Porque eu não vou ficar falando muito disso, eu não quero. Eu não, na real, eu nem quero ficar falando muito disso, tá ligado? Vamos lá, mas eu vou resumir pra você. Uh, aconteceu que mano, o Dead para quem não tá sabendo, o Dead tomou, tomou um ban de seis meses por estar é, usando, né, es, explorando o uso de um bug do jogo, né? O bug do jogo para quem não sabe é, acontece, acontece sei lá como que acontece, mas, em, mas assim a tela do coach ela fica tipo um free look, tá ligado? Então tipo em alguma parte do mapa ela fica, tá ligado? Tipo em algum lugar. E tipo assim, você consegue ver o mapa, tá ligado? Você consegue, você consegue ver o mapa, enfim. E aí aconteceu que o seguinte: aconteceu que, mano, o Dead teve três clips, né? Que falaram que foram três clips. Aí a, os caras, né, que era o da ESL, mandaram os três clipes pra gente, tá ligado? E falou assim: ó, oh, você vai ser banido, tal, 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 e a notícia vai sair, blá blá blá. E é isso que aconteceu. Aí a gente foi assistir e falou, mano, vamos assistir os clips. Porque foi o seguinte: a gente ficou sabendo desse bug. Num dia, num treino, a gente tava jogando uma trem, tá ligado? A gente tava jogando uma trem. E aí, mano, do nada o Dead virou e falou assim, mano, minha tela tá bugada. Aí eu falei, mano, aí a gente falou, mano, isso, é, tipo, e o Dead fica atrás de nós. Então eu falei, mano, nem sei o é que o Dead tá falando, tá ligado? Ele falou, minha tela tá bugada, eu não sei sair disso daqui. Aí a gente falou, mano, como assim, velho? Ele falou, velho, eu tô travado no fundo da, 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 da trem. Aí a gente falou, mano, sai dessa porra, como assim? Como é que você não consegue sair? E ele falou, não. Aí, mano, o Ded o é tão cabaço do CS. Dele, na real, o dele é cabaço do CS, né? Ele é tão cabaço que ele falou, mano, vou, vou, vou sair aqui. Ele apertou o console dele, o console dele não abriu, tá ligado? O console dele não abriu. Ele foi, desligou o PC, viu? Nem pra dar um Contout 10 e fechar. Ele desligou, ele reiniciou o PC. A gente pausou, ele voltou. A gente ficou sabendo assim, desse bug numa época. Mas aí, enfim. O que aconteceu foi que, mano, o clipe que estão falando que ele tomou ban foi um clipe Eu não sei se foi contra o IE yeah, ou se foi contra o Triumph, tá ligado? Esse contra o Triumph, que aconteceu foi o seguinte: ele ficou parado na base CT, ele ficou na base CT e ele tava em pé atrás de nós quando começou. Ele sempre, a gente, a gente sempre faz a nossa rodinha e tal. A gente né, dá o grito de, de guerra nosso e a gente vai, senta no PC. Ele fica ali atrás e vai pro computador dele. Tá ligado? E aí ele foi pro computador dele e aí a tela ele tava travada. Tá ligado? Só que mano, a gente não sabia, a gente tava só jogando. E o Dead ele é um cara que mano, ele não, ele não fica passando informação pra nós do tipo assim: Ah, é. Ele não, ele não fala no jogo tipo assim: Ah, tem. Ouvi é... um cara aqui. Ah, vocês deviam ir. Ah, é, mano, o Fulano, ele, ele não, não dá. Insight dentro do jogo, tá ligado? Ele não é um cara, ele não é o um cara tipo dentro, quando a gente tá jogando, ele fala muito pouco, tá ligado? No máximo que ele chega, ele fala assim, pô galera, a gente tem uma tática tal que, mano, o jeito que os caras tá jogando funciona, tá ligado? Então, tipo assim, é o cara que, mano, fala pouco, mas quando ele fala é porque ele tem muita certeza, tá ligado? De um bagulho que vai encaixar bem pro nosso time, tá ligado? E aí, tipo, mano, aconteceu o que a gente tava jogando e tal. E aí, quando, quando acabou o round, ele virou pra nós e falou assim: Mano, meu jogo tá, meu jogo tá travado, tá ligado? E falou isso. Aí o, o Taco pegou e falou assim: Mano, o, o Dead tá, tá frozen, o Dead tá travado, tá ligado? Aí o Dead pegou e saiu e voltou, tá ligado? Aí tipo, a gente não falou mais nada. Tanto é que quando, quando, aconteceu, quando aconteceu esse negócio que os caras falaram que a gente estava usando esse bug, que mandou para nós o clipe, a gente falou, mano, mas de quando que é isso, velho, tá ligado? Porque a, a gente nem lembrava disso aí, que a gente não usou essa porra, tá ligado? Mas enfim, o Dead, ele, tipo, nesse dia aí do, do Triumph, aí, que, que é o clipe que estão falando, né? O que travou a tela dele. Ele não falou nada pra gente, tá ligado? Ele não falou nada. Só que aí, tipo, a gente conversando aqui depois, ele falou, mano, ele, ele, primeiro que eu nem lembrava disso daí, né? E segundo que, tipo assim, mano, eu eu pensando, pensando se eu fosse o Dead, por exemplo, tivesse travado a minha tela, eu não sei, eu não sei como reagir, tá ligado? O que ele fez foi, simplesmente, mano, ele mexeu, ele mexeu a tela, tem, tem no clipe, ele mexe a tela, tá ligado? Só que ele não fala nada pra gente, né? Ele não fala nada. Tanto é que, mano, o KNG, por exemplo, e o Taco, quando o cara plantou a C4, acharam que o cara tava pro banheiro achar que o tá pro banheiro e tal. E o KNG ainda dá um clear na direita, o cara tá com cabeçote da direita, que tem muita gente que planta C4, vai para aquele cabeçote. Eu não sei como é que vocês chamam, né? Mas tipo, tem o, a gente chama de cabeçote da direita e cabeçote da esquerda. Então, tipo, tem o cabeçote da direita, o cara vai e agacha o boneco e olha para baixo, tá ligado? E aí o boneco some ali, tá ligado? Então, tipo, o KNG pega, vai pro vai olhando pro banheiro e já vira para dar o clear ali. Nisso que ele vira para dar o clear, o cara mata ele de lado e o Taco vinho e a gente ganha o um round, né? Então, assim, o Dead não passou informação pra gente. Mas mano, eu concordo, né? Eu concordo que tipo assim, se o cara estava, né? se ele já ficou nessa situação e ficou lá, né, com a tela lá, mano, não, não, não tem nada, não tem nada que que ele vai falar que vai convencer alguém, tá ligado? Porque assim, se você quiser acreditar que ele pegou e usou essa informação e passou pra gente, a gente pegou a informação e usou ela no jogo, vocês vão acreditar nisso. Agora vocês querem acreditar que, por exemplo, ele passou a informação e mesmo assim o KNG, mano, virou de costa para morrer de costa. Tipo, mano, né? Não vai acontecer isso, tá ligado? TS, gravação Então, é que tá, os caras não tem a gravação do TS Pelo visto os caras não tem a gravação do TS, né Talvez a gente po possa ser, né Porque eu, eu não gravo o jogo, né Mas possa ser que alguém lá do nosso time tenha essa gravação do PC lá nos Estados Unidos, que esse jogo foi lá nos Estados Unidos Quando a gente tava lá, pode ser que alguém tenha essa, essa gravação Se Deus quiser Alguém do nosso time vai ter, porque se alguém tiver Vai ver a nossa comunicação e vai ver que nada foi falado Tomara a Deus que alguém tenha, né falem. Então o problema é que é o seguinte: quando a gente grava os jogos, os jogos são muito pesados, né? Os jogos ficam humanos, gigas, né? Porque grava o jogo, o jogo fica grande. E normalmente quando a gente grava, a gente assiste os jogos que são relevantes, né? A gente assiste junto. Então por exemplo, vamos jogar, sei lá, jogamos um jogo contra o Astralis, por exemplo. A gente vai lá, assiste na gravação. A gente fala, pô, assistimos e tá, E os caras deletam, né? Normalmente, normalmente. Mas, mas, pode ser que esse vídeo tenha. Eu quero, mano, que Deus. Mano, que Deus me ajude que tenha esse essa porra dessa, dessa, dessa voz lá, velho. De qualquer um deles que grave, de qualquer um. Só isso. Mas. Enfim, mas é o que eu falei para você. Enquanto não, enquanto não tem nada, é muito. Você, você acredita no que você quiser, tá ligado? Não adianta eu chegar aqui pra você e eu ficar falando assim: nossa, mano, o Dead ele jamais faria isso, porque o Dead é, mano, porra, o Dead nunca precisou disso pra ganhar. Não, se você não quiser acreditar nisso, nada que eu fale vai mudar, nada. Tá ligado? Nada que eu fale. Você jura por Deus? Eu juro por Deus. Eu juro. Ah, aí, aí você entra no meme. Mas aí que tá. Vai acreditar no que o nosso, o Fer, quando jura por Deus, só fala a verdade. A galera que me conhece sabe, né? Então, eu juro por Deus. Eu juro por Deus. Que o Dead não passou informação nenhuma, por exemplo. Nenhuma dessas, desses clipes que estão aí, o Dead não passou nenhuma informação. Eu juro por Deus. Agora vai todo mundo falar. Nossa, então, como o Fer jurou por Deus, tá aí a verdade, velho. Mas enfim, é o que eu tô falando, velho. Não, não, não tem como, tá ligado? Não tem como. Cada um acredita naquilo que quer, velho, né? E não adianta a gente ficar aqui discutindo isso pra caralho. Mas a única coisa que não tem discussão é que, mano, se o Dead ficou esse round lá, mesmo que ele não passou informação. Mano, ele tá cometendo a mesma merda, tá ligado? Óbvio, né? Você vai. Aí você tem que ir, mano. Você não pode ser um cara que, tipo, porra, vamos, vamos comparar isso com um cara que usou, sei lá, 10 milhões de rounds, tá ligado? Porque pra mim é simples. Vamos supor, se você sei lá, se, vamos botar aqui o caso do Dead, por exemplo. Eu tava lá num round, não falou nada. Mesmo. Vamos, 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 botar, vamos botar aqui numa. Vamos colocar aqui num prisma que o Dead tenha acontecido no round, ele tenha falado pra gente, tá? Se ele tivesse falado pra gente... Certo? Ele cometeu um, um, um crime em um round. Concorda? Todo mundo concorda. Beleza, legal. Se ele tivesse usado em 10 rounds. Se ele tivesse usado, sei lá, em 10 rounds, por exemplo. Mano, se o cara tá usando em 10 rounds. E tá quieto por 10 rounds. Por, que, por, por qual motivo que o cara ficaria 10 rounds assistindo numa tela sem falar nada, por exemplo? Tá ligado? Por exemplo. Eu não, eu, eu não acho que isso aconteceria. Certo? Eu não acho que isso aconteceria, por exemplo. Mas. Eu, eu não posso ficar, sei lá, vou ficar acusando alguém agora que fala, porra, o maluco tá lá 10 rounds, mas mesmo assim ele não tá falando nada. Porque se o cara tá lá por 10 rounds sem falar nada, é só ele, é só ele vazar, tá ligado? É só ele sair, mas ele não, que, ele não quer roubar. Tá ele não quer roubar, ele sai, entendeu? Mas enfim. Aí vamos supor, o Dead ficou um round, né? E aí ele foi, tomou um ban de 6 meses, beleza. Aí teve um cara que usou. Sei lá, teve um random, acho que usou, sei lá, uns tantos rounds aí. E teve um cara que usou seis mapas, tá ligado? O cara, para isso, isso é a minha opinião, tá? Eu, óbvio, né? Não tem primeiro que uma, não tem como provar, né? Isso nunca vai ter como provar, nem eu, nem você, nem ninguém vai poder provar isso, né? Mas por exemplo, teve um cara que foi lá do, do Hard Legend, lá, o cara ficou seis mapas. Seis mapas de dez. Ele ficou o mapa inteiro, inteiro fazendo isso. Por exemplo, a minha opinião é que se o cara fica seis mapas inteiro, e não fala nada, mano. Ele, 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 mano, é muito louco, cara. Ele é muito louco, né? O cara tá lá, mano, eu vou quero ficar assistindo hoje a partida desse prisma aqui aqui, ó, de boa na minha. Pode ter acontecido, pode. Se eu acredito, não, não acredito, entendeu? Porra, o cara, mano, eu, isso é o que eu acho, né? Isso é o que eu acho. Mas, né? Pode, pode ser, pode ter um mundo que o cara ficou lá seis mapas inteiro, não falou nada. Se eu acredito ou não, aí é minha opinião, é sua opinião, enfim, cada um tem a sua, né? Mas, mano, se o cara ficou, mano, se o cara fica, sei lá, 10, 10 rounds, 5 rounds, 10 rounds, mano, ele, ele tá querendo alguma coisa, tá ele tá querendo ver alguma coisa, não é possível, não é, e não é porque o Dead, mano, não é porque o Dead aconteceu de um round, né, que ficou a tela dele, que eu vou chegar e falar, porra, velho, não, o que o Dead fez, mano, é super de boa, não é de boa, tá ligado? Não é de boa, não, não é de boa porque é o seguinte, a tela dele tá lá. Tá ligado? A tela dele tá lá e, tipo, quando acaba o round, ele fala: pô, minha tela bugou aqui, eu vou sair, sai e volta. Então, tipo assim, o cara tá pagando o pato, sem ter, sem, entre aspas, né? Sem ter usufruído disso realmente, tá ligado? Ele viu aquilo, ficou quieto na dele e aconteceu o um round, certo? Então, tipo, mas vai pagar o pato do mesmo jeito. Vai pegar o pato do mesmo jeito, né? O cara entra para fazer uma merda, você entra. Vamos entra numa briga. Tem um cara que tá dando, mano. Tem um cara que tá. O cara tem um cara que tá com uma arma, o cara tá com um taco de beijo, um taco com um pedaço de ferro e tem um cara que tá, tá na mão. Aí o cara tá lá, um tá dando, deu um tiro no cara, já pegou um pedaço de pau, já deu na cabeça do outro, já deu uma porrada de ferro no outro, e um outro chegou pra cima e um cara deu um empurrão nele. Mano, o cara que deu um empurrão nele tá na briga também. Você concorda? Tá na briga também. Certo? Então se alguém, alguém for ser punido, todo mundo que tava na briga vai ser punido junto. Concorda? Ou eu tô falando merda? Mas isso é pelo menos o que eu acho, tá ligado? É o que eu acho. Cada hora se todo mundo tá fazendo uma merda, né? A quantidade de merda que um tá fazendo, ela ela sim, é, cada um tem uma quantidade de merda que tá fazendo, mas no final das contas, todo mundo tá fazendo merda, Certo? Todo mundo tá fazendo merda, né? E todo mundo vai, vai ser punido pela, pela quantidade de merda que fez. Né? E eu, eu, eu acho que é isso, pelo menos. Eu, óbvio, eu fico triste pra caralho, porque é o seguinte, mano. É, eu conheço o Dead, eu jogo com o Dead, eu estou com o um Dead desse que eu tô aqui. E tipo assim, se ele estivesse roubando, eu ia ser o primeiro a falar, mano, sem maldade dele. Isso aí não é bacana, velho. Não é da hora. Não é não é legal, tá ligado? A gente nunca precisou de fazer isso na vida. A gente, mano, chegou aqui. Como a gente sempre chegou, tá ligado, mano, fazendo o que é certo, não precisamos disso, tá ligado? E detalhe, o Dead é um cara que jamais, já... mas isso sou eu que conheço ele, tá ligado? Eu que, mano, convivo com o cara, sei que o cara além de não ter feito isso porque eu estava jogando na hora do, na hora do que aconteceu, eu estava jogando, sei que não aconteceu, eu conheço ele de vários anos já e sei que ele não é a pessoa que faz isso. Mas esse sou eu. Né? Esse sou eu. Você que não conhece o Dead, e você que, mano, sei lá, quer que o Dead se foda ou quer que a gente se foda enfim, você vai pensar em outra coisa, tá ligado? Fala, mano, foda-se que você conhece, eu não conheço, eu não vou acreditar nele e beleza, e de boa também. E de boa também. O cara da ESL, por exemplo, não conhece o Dead, né? E mesmo se conhecesse, ele tem que aplicar o que tem que ser feito. Tem que aplicar o que tem que ser feito, certo? Se o cara tá participando da merda, véio, vai tomar junto. E fim de papo, velho e não tem como ficar mano né ah porque mano vai ter que é... como é que é a palavra velho então esqueci a palavra é... esqueci a palavra quando você quer tipo recorrer né recorrer então tipo assim não adianta ficar mano vou recorrer o bagulho e tal mano ele tava no meio da merda certo tava no meio da merda se ele deu só um empurrão no cara ou se ele deu uma paulada na cabeça de um cara e matou alguém ou deixou o cara em, em traumatismo craniano não interessa velho né não tem o que fazer Certo? Mas enfim,